Estamos en las islas de Santo Tomé y Príncipe, que pertenecen al continente africano, a la altura del Ecuador, con un clima tropical y una selva muy muy bonita. Este país se divide en dos islas, una es Santo Tomé, otra es Príncipe. Estuvimos la mitad del tiempo en Santo Tomé y la otra mitad del tiempo de trabajo, que fueron 14 días en total, en Príncipe. Estamos aqui a convite da Bienal de Artes e Cultura de São Tomé e Príncipe, organizado pela Roça Mundo, e ficamos na Roça São João, que também está muito vocacionada para as artes, e enfim, então decidimos aproveitar a oportunidade para trabalhar um pouco a partir do lugar, do território, das pessoas, e o nosso trabalho final versa sobre isso, sobre uma colaboração, partilha entre o mundo e São Tomé. Neste caso trouxemos cartas de crianças de Portugal, da Escola Básica da Benedita, e pedimos aqui a crianças, por exemplo, para responder essas cartas, e eles próprios ficaram com as cartas, enfim, isto tudo com pano de fundo as artes plásticas, com atividades de pintura, desenho e muito lúdicos também. Foi a partir daí que nós construímos o nosso projeto artístico. Mi nombre es Sabrina Coco, soy artista visual, vengo de Latinoamérica, nací en Argentina, soy de nacionalidad mexicana y me dedico básicamente al dibujo, a la pintura y a la escultura. Eu sou Thierry Ferreira, vivo em Portugal, na zona centro, em Alcobaça. Também nasci fora do sítio onde eu pratico o meu trabalho, nasci em França. E eu também sou artista visual e dedico-me essencialmente à escultura, mas com participação de fotografia, vídeo, desenho e instalación. Tuvimos la intención de hacer un trabajo colectivo y creamos a partir de eso el colectivo Yuba, que es una propuesta muy orgánica y flexible. Y en esta residencia estamos indagando algunas propuestas más vinculadas con el arte contemporáneo e com o trabalho comunitário. Sim, Chuva também parte da ideia de enraizamento e desenraizamento. Como eu e a Sabrina temos a mesma experiência de ter nascido num país e depois viver noutro, e esta questão de identidade, esta questão de pertença, são tudo questões que nos interessam e portanto o coletivo Chuva apareceu dessa premissa e parece-me que faz sentido aqui em São Tomé, dada a história da própria população oriunda da África, de vários lugares, e depois foram todos aqui agregados em roças. E então pareceu-nos interessante que o pontapé de partida deste projeto fosse aquí. El trabajo comunitario que realizamos aquí en la isla de Santo Tomé y Príncipe tiene su punto de partida en Portugal, donde la comunidad portuguesa hace una recolección de diferentes elementos para que nosotros traigamos en formato de donación. La participación de una biblioteca, quienes nos facilitan libros para los chicos, una asociación, quienes se encargan de conseguir útiles escolares, y una escuela donde los niños de la escuela se
ponen a recolectar juguetes y juegos para los chicos, pero a su vez también a elaborar un mensaje, una carta que nosotros luego intercambiamos y ahora vamos a llevar otra vez para Portugal. Lo importante de este ejercicio es que pudimos construir en una escuela que ubicada en la zona de Santo Tomé, que se llama Fundación Popular, en la colonia Fundación Popular. Pudimos construir un espacio lúdico, un espacio de juego, un lugar que ellos no tenían y también pudimos facilitar esto como herramienta didáctica para los maestros para que encontraran otras formas de vincularse y de relacionar el aprendizaje con lo cotidiano de la escuela. Entonces ahí lo que se hizo fueron 4 estaciones, una en donde los chicos podían escribir y responder a las cartas y expresarse a través del lenguaje escrito y oral, en otra donde los chicos se acercaban a dibujar de manera libre. Ese material se recolectó para producir la obra, la propuesta estética que nosotros presentamos para la Bienal. Por otro lado, el área de libros, donde los chicos podían sentarse en el piso, jugar, leer, tomar uno, manipular y compartir a través de la lectura, y el área de juegos, donde estaban los juguetes también disponibles para que ellos de manera recreativa hicieran lo que quisieran. Este vínculo o este intercambio ha cruzado estas fronteras y vuelve a Portugal con las respuestas de las cartas que los chicos habían escrito y bueno, genera como esta participación comunitaria tan interactiva de la mano de la creatividad y de la mano del arte. Como artistas, como podemos, de certa forma, participar na sociedade para além da obra produzida em contexto individual, no ateliê, enfim, aquele corpo de trabalho que identifica um artista. Porque parece-me que hoje há tantas questões tremendas como as mudanças climáticas, as guerras, quer dizer, as mudanças geopolíticas, enfim, uma degradação da sociedade no sentido de perda de valores, de comunidade, etc, etc. É um exercício que parte primeiro de uma necessidade pessoal de participar e de certo modo lutar por aquilo que acreditamos, que é a comunidade, que é o viver em harmonia com a natureza, entre povos, entre pessoas, para além das cores e das raças e das nacionalidades. Porque é isso que acontece aqui neste projeto. Quando vamos a um lugar, a primeira coisa que fazemos é dizer olá e em regra geral respondem-nos da mesma forma, com um sorriso, e começa uma relação. E o que verificamos é que somos sempre bem acolhidos, não porque eles necessitam aquilo que nós pensamos que necessitam, que é materiais, e sem dúvida que necessitam de muita coisa em relação à Europa e a outros países assim mais ricos. Mas o que eles necessitam essencialmente é de cruzar estes espaços, estas diferenças, falar com outras pessoas, trocar ideias, e foi nesse âmbito que nós atuamos. Não como pessoas que vinham trazer alguma coisa para ajudar, mas viemos mais para aprender também com eles e para partilhar. Nós íamos partilhar com eles e eles connosco. E é o que aconteceu nestes vários projetos, em vários lugares, escolas, Associação de Artesãos, Santa Casa da Misericórdia, enfim, creche. Foi tudo muito giro, muito orgânico. E foi aí que fomos buscar a matéria-prima para depois construir o material para a Bienal. La propuesta estética tiene que ver con un lenguaje de las artes visuales en modo más contemporáneo. Tiene algunas
aristas participativas, donde la gente va a interactuar con la obra. Pero me gustaría iniciar con el punto de partida, que es el papel como soporte principal de la propuesta, algunos objetos encontrados, objetos que hemos seleccionado a través de intercambio, a través de observación, sobre todo de los oficios y del trabajo de las personas con las que hemos estado conviviendo y trabajando. Pero básicamente esta propuesta de papel nos lleva a desarrollar libros de artista, pequeños libros de artistas, y el papel también nos ayudó por una cuestión logística de transportabilidad y por una cuestión de familiaridad cuando nosotros llevamos a las escuelas, a la casa hogar, a los diferentes lugares el papel, los marcadores de colores, los lápices, las tintas, etc. Es algo relativamente cotidiano para las personas. Sim, aqui o lado mais prático importa, porque faz parte da realidade aqui destas duas ilhas, que é como chegar aqui o material. As questões logísticas são difíceis, caras, portanto é sempre difícil trazer coisas para a ilha. Portanto, o nosso ponto de partida foi logo esse, também vir com o mínimo possível, e depois, através das várias ações que fizemos nas várias escolas, nos vários lugares onde fomos, foi aí que fomos recolher a matéria-prima para o trabalho. A matéria-prima, que é composta de variedíssimas coisas, como a Sabrina aqui mencionou, que pode ser quase comparada a um pintor que vai preparar os seus pigmentos para fabricar as suas pinturas. Neste caso, a matéria-prima pode ser um desenho de uma criança, ou parte desse desenho pode ser uma imagem, pode ser objetos encontrados ou em contexto, por exemplo, dos artesãos, enfim. São muitos, de várias proveniências, e no final o nosso trabalho foi dar uma espécie de, como dizer, não foi fácil o processo por várias razões, para já, porque para trabalhar eu pessoalmente não estou muito habituado a trabalhar em dupla, e depois também não estou muito habituado a trabalhar a partir deste tipo de material. Portanto, houve aqui uma série de ajustes, porque o objetivo eram vários, que os trabalhos finais refletissem de certa forma, a partir dessa matéria-prima, esta energia que aqui existe, a questão do passado e a questão do futuro, não é? As crianças, como é que elas vão se relacionar com a sua história, quais é que são os seus desejos, os seus anseios. Okay. Temos aqui então um trabalho, de certa forma, que convida as pessoas a interagir com ele. É pedido às pessoas de virem aqui, onde poderão ver mãos e nomes e objetos. Este trabalho, na verdade, centra-se na mão, a mão que dá, a mão que recebe, a mão que abraça, a mão que projeta o futuro. E é a mão, de facto, de gente que fomos conhecendo aqui em São Tomé e Príncipe também, onde apanhamos, ou tentamos apanhar um pouco, ou resumir o que eles fazem através de pequenos objetos e através da imagem da mão. Foi para nós muito importante este aspecto mais colaborativo, mais integrado com a gente local, e é aqui expresso através deste trabalho que também se apresenta como uma espécie de rede de contactos, rede de amizades, redes familiares, que projetem um futuro mais estruturado, um futuro com mais cultura, enfim, é por aí o trabalho.
un punto de inicio que sigue sumando en lo personal a mi desarrollo profesional y desarrollo como persona, como ser humano en esta tierra. Conocer y aprender de otras culturas, de otras comunidades, identificarme y diferenciarme, siempre son aprendizajes muy significativos. Entonces, hacer arte en este contexto me ayuda a seguir creciendo, a ser mejor persona. Y también me ilusiona mucho la idea de tener puertas abiertas, de tener canales, de tener un poco más de conocimiento sobre las necesidades para poder volver y hacer un aporte diferente, con más contexto, con más solidez, y bueno, seguir disfrutando de esta comunidad y de este espacio, ¿no? Sim, há aqui uma dimensão para mim que é nova, que é esta dimensão um bocadinho, bem, não sei se é bem a palavra certa, humanitária, porque não parece que se aplica aqui, mas tem um bocadinho esse pano de fundo. Para mim foi uma grande aprendizagem e também uma grande lição. Aquela grande pergunta é o que é que necessitam, não é? A gente parte do princípio que eles necessitam de uma coisa, mas não perguntamos, não falamos com eles e em regra geral as pessoas trazem doces para as crianças e brinquedos, e depois percebemos na conversa com os professores que eles precisam de um projetor ou de uma impressora. E este exercício de querer ajudar é um exercício que não é fácil. É muito questionável. A gente vê muitas ONGs e há muita coisa que é questionável e, portanto, essa dimensão também faz parte aqui desta reflexão. Mas o que fica foi mesmo a partilha, a ideia da gente, quando chegamos a um lugar com esta, eu venho aqui para aprender convosco, para já as pessoas sentem-se muito valorizadas de partilhar o que sabem, de mostrar o que fazem, o que são e de ser escutadas, e então foi por aí. E depois houve várias interações, de trocas, enfim, foi muito bonito e passa por aí por criar redes, criar amizades, criar pontos de contactos, pontos de interesse. E quando se ajuda, na verdade, tem que se ajudar como se ajuda um amigo, dar-se uma mão. Não...